Durante a noite desta quarta-feira, milhares de partidários de Al-Sisi dançaram e cantaram no Cairo. A maior concentração foi na Praça Tahrir, epicentro da revolta que derrubou o general Hosni Mubarak no início de 2011, após 30 anos no poder. Estamos celebrando o sucesso de Sisi e do povo egípcio. Vamos testemunhar a prosperidade chegar ao país trazida por Sisi. Quase 90% das urnas já foram apuradas e apontam que o ex-comandante teve 96,2% dos votos contra 3,8% alcançados pelo líder de esquerda e único adversário, Hamdan Sabahri. Na terça-feira, a comissão eleitoral decidiu estender por mais 24 horas a votação, porque apenas 37% dos eleitores haviam comparecido às urnas. De acordo com um membro da comissão, a taxa de adesão pode ter sido de até 50%. Al-Sisi declarou esperar mais de 45 milhões de votos a seu favor, dos 53 milhões de eleitores no país árabe mais populoso do mundo.